o objetivo Delta. Estamos ganhando. Perdemos o objetivo Charlie.
objetivo Charlie. Atıyorum. Başınıza dikkat edin. Tomamos o objetivo Bravo. O kit Sentinela está disponível perto da sua localização. Perdemos o objetivo Bravo. Thank you.
Tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo Delta. Volte para a área de combate. Tomamos o objetivo Delta. O kit Sentinela está disponível perto da sua localização. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Thank you.
caminho. Trem blindado do inimigo chegou. Perdendo o objetivo Charlie. Başınıza dikkat eyleyin. Caralho, eu sou um animal, eu fui pra cima da bomba. Temos o objetivo Delta.
Estamos ganhando. Perdemos o objetivo Delta. Perdemos o objetivo Echo.